na minha cabeça, eu sou o melhor. Sim. Se não pensarmos assim, não temos ambição. Eu tenho que pensar na minha profissão, eu sou o melhor. Posso não ser, mas na minha cabeça, eu sou o melhor. Cristiano Ronaldo! Quem tá no toque é ele, DJ Nescau. DJ Nescau. Cristiano de bicicleta, minha nossa! Keep.